8 abdominais para iniciantes, que você pode fazer em qualquer lugar. Pode parecer que há muitos obstáculos no seu caminho para um lindo abdômen definido. Afinal, você precisa pagar uma mensalidade em uma academia chique, com todas as suas máquinas e instrutores altamente qualificados. Você não acha que está tornando tudo um pouco mais difícil? Aqui estão 8 exercícios eficazes para o seu abdômen. E eles são perfeitamente adequados para iniciantes. Além disso, você não precisa de nenhum equipamento especial para fazê-los. Você pode treinar onde quiser. Vamos tentar esse treino juntos? Mas antes de vestir a sua roupa de treinamento, clique no botão vermelho inscrever-se. Isso o levará para o lado incrível da vida, onde muitas coisas legais acontecem todos os dias. Ok, você está pronto para suar um pouco? Em seguida, abra seu tapete de ginástica no chão, embora não seja um problema se você não tiver um, e ouça atentamente as instruções do exercício. 1. Corrida estacionária com elevação de joelho. Este é um exercício de aquecimento. O que você precisa fazer é correr no lugar onde está, levantando os joelhos até o peito o mais alto que puder. Vamos começar. Você deve correr por 45 segundos e depois descansar por 15 segundos. Os atletas costumam usar esse exercício no início do treinamento para melhorar sua velocidade, flexibilidade e poder. É um exercício de aquecimento perfeito. Mesmo se você está com pouco tempo, precisa de um aquecimento antes de cada treino. Esse processo tem inúmeros benefícios. Prepara seus músculos, pulmões e coração para um período de atividade extenuante. Durante o aquecimento, a temperatura dos músculos aumenta. Como resultado, eles podem se contrair com mais força e relaxar mais rápido. Dessa forma, você tem um risco menor de distender um músculo ou de se machucar. A temperatura do seu sangue também aumenta. Isso torna o oxigênio mais prontamente disponível para os músculos, melhorando seu desempenho. Seus vasos sanguíneos se dilatam e seu fluxo sanguíneo aumenta para que seu coração sofra menos estresse. Grandes articulações, como os joelhos e os ombros, aumentam a amplitude de movimento. Além de tudo isso, ao fazer um aquecimento, você se prepara mentalmente para o seu treino. Certo, agora reserve um tempo para recuperar o fôlego e, em seguida, vamos para a parte principal desse treinamento, os abdominais. 2. Torção russa. Veja como fazer esse exercício. Sente-se e dobre um pouco os joelhos. Suas costas precisam ser posicionadas em um ângulo de 45 graus em relação ao chão. Certifique-se de que estejam perfeitamente retas. Comece a torcer a parte superior do corpo para a esquerda e depois para a direita. Continue fazendo isso por 20 segundos. As torções russas não apenas fortalecem seus músculos abdominais, elas também treinam a parte inferior das costas e músculos oblíquos. Se você terminar a primeira parte das torções russas, tornaremos a vida um pouco mais difícil para você. Agora, você precisa levantar os pés do chão. Mantenha as costas na mesma posição de antes. Se você acha que pode lidar com alguma pressão extra, faça as torções com um haltere nas mãos. Continue por mais 20 segundos. Essa variação irá fortalecer o seu músculo abdominal transverso, que está localizado abaixo do reto do abdômen e dos oblíquos externos e internos na região do mesmo. Se você treiná-lo bem, ele lhe dará uma aparência de barriga lisa, uma vez que puxa tudo para dentro. Bom trabalho! Agora pode relaxar um pouco. 3. Abdominal bicicleta em pé. Os iniciantes costumam reclamar que os abdominais tradicionais causam desconforto. Se você compartilha desse sentimento, tente fazer abdominais bicicleta. Eles são uma boa alternativa para preguiçosos. Em posição de pé, afaste os pés até a largura do quadril. Coloque as mãos atrás da cabeça. Certifique-se de que o seu torso esteja firme e suas costas retas. Relaxe seus ombros. Simultaneamente, levante a perna direita, dobrando-a no joelho, e abaixe o cotovelo esquerdo em direção ao joelho. Volte à posição inicial. Agora, repita o mesmo movimento para o lado oposto. Vamos repetir esse exercício 5 vezes para cada lado. Isso irá treinar seus músculos abdominais e oblíquos, e seus músculos rotacionais também. Além do mais, esse exercício ajudará a fortalecer seu torso. Você terminou? Descanse! Agora, vamos ver o que mais este treino tem reservado para você. 4.
Prancha clássica. Esse é um exercício multiuso eficaz. Melhor ainda, você pode regular o grau de dificuldade. Deite-se no chão ou no seu tapete de ginástica. Posicione-se de tal maneira que apenas os dedos dos pés e antebraços toquem no chão. Seu torso deve permanecer rígido. Certifique-se de que forma uma linha reta desde os dedos dos pés até a cabeça. Nenhuma flacidez é permitida. Relaxe seu pescoço. Você deve olhar de frente para o chão. Fique assim por 10 segundos no começo. Além de fortalecer os músculos abdominais, você melhora o desempenho e a definição do seu torso. O risco de lesão nas costas ou coluna vertebral diminuirá significativamente e sua postura se tornará algo que todos vão invejar. E a cereja do bolo será o aumento do seu metabolismo. Você gostou desse exercício? Então tente adicionar alguns segundos cada vez que fizer a prancha. Você logo notará que não existe nenhum problema em permanecer nessa posição por até 60 segundos. 5. Prancha com joelho a cotovelo. Existem inúmeras maneiras alternativas de executar a prancha. Vamos tentar uma dessas variações. Você precisa assumir a mesma posição de prancha. Desta vez, você precisa mover os joelhos até o peito, um de cada vez. Um joelho até o cotovelo, depois volta à posição. Repita esse movimento com outro joelho. Faça 10 repetições para cada lado. Essa variação de prancha ajuda a fortalecer os músculos abdominais, o torso e os ombros. Quando você adiciona um movimento de joelho ao cotovelo, aumenta a intensidade do exercício. Além disso, ajuda você a melhorar seu equilíbrio e treinar suas pernas. 6. Abdominal Row Up. Agora vamos a um exercício tão divertido quanto útil. Veja como fazer isso corretamente. Deite-se de costas com os braços estendidos acima e as pernas retas. Levante os braços do chão primeiro e depois os ombros. Comece a rolar para a posição sentada. Sente-se um pouco com as mãos levantadas. Volte à posição deitada. Faça isso devagar, uma vértebra de cada vez. Quando você faz esse exercício lentamente, envolve seus músculos muito mais do que quando você corre para rolar para cima e para baixo. Faça 10 repetições desse conjunto. Esse exercício também é um exercício polivalente. Ajuda a tonificar não apenas o abdômen, mas também os flexores do quadril. Além disso, alonga as costas e os tendões. Por sinal, se você tem isquiotibiais contraídos, dobre um pouco os joelhos e mantenha os pés no chão. 7. Rolando como uma bola. Está ficando mais e mais emocionante. Agora você vai experimentar como uma bola se sente quando rola. Apenas não role para muito longe do seu tapete de ginástica, por favor. Sente-se e abrace as canelas com as mãos no tornozelo. Curve suas costas, soltando os ombros e alargando as costas. Levante os pés do chão e verifique se consegue manter o equilíbrio. Puxe o seu abdômen inferior e role para trás ao inspirar. Tenha muito cuidado para não rolar no seu pescoço. Fique nessa posição por um tempo curto. Ao expirar, distenda os músculos abdominais e retorne à posição inicial. Repita esse exercício 10 vezes. Rolando como uma bola, irá ajudá-lo a trabalhar profundamente seus músculos abdominais, estimulando ao mesmo tempo sua coluna. Pode ser um pouco difícil rolar para frente e não cair para o lado no começo, mas quanto mais você se exercita, mais aumenta seu equilíbrio para esse movimento. 8. Terremoto. Esse exercício é frequentemente usado em aulas de Pilates. Para fazê-lo corretamente, você precisa sentar-se com as pernas e os braços esticados para a frente e os ombros para trás. Incline-se para trás, mantendo seu abdômen o mais contraído possível. Se você sente que está começando a tremer, é aí que começa um terremoto. Fique nessa posição ao máximo que puder. Seu corpo deve tremer, e essa é uma reação perfeitamente normal. Vamos segurar essa posição por 30 segundos hoje. Esse exercício visa principalmente o seu abdômen. Também ajuda a treinar a parte inferior das costas e os flexores do quadril. Existem muitas variações do exercício do terremoto, mas esse é o movimento básico. Como foi o tremor? Você sente que o seu pacote de 6 começa a ficar mais visível? O treino de hoje terminou. Espero que você tenha se divertido. Continue fazendo esses exercícios pelo menos 4 vezes por semana e você verá os resultados em breve.
Com que frequência você treina? Qual seu exercício favorito? Conte-nos nos comentários abaixo. Lembre-se de curtir o vídeo e de se inscrever no nosso canal. Nos vemos no lado incrível da vida. Tchau!